A sétima Ciretran de Pedreiras, em parceria com o Departamento Municipal de Trânsito e Polícia Militar, realiza uma blitz educativa no trânsito da cidade. Após o município de Pedreiras, a vez de Trizidela do Vale, nas imediações aqui do Cuscuz, eu estou com o diretor do Departamento de Trânsito aqui do município, Alisson Pascal. Alisson, essa blitz educativa é uma forma de conscientizar também as pessoas, os condutores de veículos, quanto à lei seca. É verdade, essa blitz que nós estamos realizando hoje, ela tem essa finalidade de conscientizar, de mostrar para eles que bebida, álcool e direção não combina. E além de orientar que quando a pessoa for pega na seca, a multa é altíssima. Então, nós não estamos coibindo a brincadeira, mas nós estamos coibindo que não dá certo a direção com bebida. O que a gente percebe mais ali em seguida, eu gostaria que o cinegrafista mostrasse, é que um carro já foi apreendido, isso em circunstância de que estava irregular e que a blitz detectou isso. É verdade. A gente tem o pessoal da Ciretran, está com o aparelho para medir o teor do álcool no sangue do condutor, e se ele estiver acima da média, ele vai ser conduzido. É uma blitz educativa, mas se a pessoa estiver ultrapassando os limites, aí a ordem aí é de prender o veículo e, se for necessário, conduzir a pessoa à delegacia. O que vocês estão observando nessa noite quanto aos condutores de veículos aqui da cidade? É isso mesmo, né? Sabemos que ultimamente tem crescido bastante o índice de acidente na nossa cidade, nossa região. Então, essa blitz é uma blitz, apesar de ser da lei seca, mas ela é educativa, né? Então, nós estamos com o intuito de que nós estamos utilizando o etilômetro, que é o popularmente chamado bafômetro, para que as pessoas tenham consciência, né, quando ingere bebida alcoólica, como seria autuado numa fiscalização. Então, a gente percebe muito pessoas com alto índice de álcool, né, pessoas mesmo, geralmente a gente vê alguns casos de pessoas alcoolizadas, sem condições nenhuma de conduzir um veículo. Então, esse é o objetivo dessa blitz de hoje. Nós vamos fazer outras, educativa, que em breve a lei seca vai retornar, e aí quando ela vem realmente fazendo a parte punindo os infratores. Essa é a educativa. A gente quer agradecer, eu quero agradecer em nome do Detran Maranhão, todos os departamentos municipais de trânsito, de Trizidela, de Pedreiras e a Polícia Militar, que está em parceria conosco hoje nessa blitz. Essa blitz hoje, ela tem um papel mais educativo. Apesar de nós estarmos verificando o documento, da pessoa, da moto, do carro, mas ela tem um objetivo mesmo de educar a população quanto à importância da pessoa não consumir bebida alcoólica e pegar um volante e pilotar uma moto. Está chegando o período de carnaval, muitas pessoas gostam de brincar, de ir para a festa e voltar. E quando voltam alcoolizadas, não tem o costume de ter aquele amigo que dirija para ela, ou pegar um táxi, pegar uma moto. Então essa blitz visa que a pessoa tenha essa visão. Rapaz, se eu tivesse alcoolizado, poderia acontecer tal situação comigo. Eu poderia perder meu bem, eu poderia sofrer um acidente. Essa blitz visa isso, é educar a população. Olha, realmente é um trabalho importante esse que está sendo realizado pelos profissionais da 7ª Ciretran de Pedreiras, o Departamento de Trânsito da cidade, a Polícia Militar, no sentido de coibir alguma infração, algum acidente no trânsito aqui da cidade. Como sempre, o Departamento de Trânsito de Trizidela do Vale fazendo parte desses projetos que possam melhorar cada vez mais o trânsito da cidade.